Desculpa, a quem interessa Calástico Barney, né? essa é a grande questão que nos comove hoje. Mas, o Bárbara, nós vamos falar então de tudo isso, porque é, teve a formação do paredão. Acho que um elemento importante na formação desse paredão foi o Big Fone. O Davi ficou lá plantado desde quinta-feira, não saía de lá, né? Montou. Ele montou acampamento lá praticamente. E realmente, quando o, to o telefone tocou, ele estava dormindo <laughs> num colchão ali do lado do telefone não deu Ainda tempo Ainda bem de que é alto, né? Não deu tempo ele de acordou. ninguém nem nem pensar a respeito, porque ele já tinha atendido e depois ficou enchendo o saco da galera na casa. Eu nunca, o Davi é chato pra caramba, cara, mas é isso que é bom. Esse, esse é o elemento bom dele, que ele ele fica perturbando a mente de todo mundo e aí depois a galera vai para cima dele e ele acha, né? é, é curioso. Mas Vamos, vamos contar mais ou menos como que foi? O Matheus, que era o anjo, ele imunizou a Denisiane, ele, ele imune e a Deniziane também. A líder Fernanda indicou a Beatriz, por conta de... Ela justificou falando da treta lá, né? do lance do, do Brasil do Brasil, que ela é, é, é chata e tudo mais. E aí eles dividiram a casa em dois grupos, né, o, por conta do, da pulseira que o Davi tinha entregado para nove pessoas. É, sem saber. O Davi entregou a pulseira sem saber o que, que era. O Davi ficou imune por conta do Big Fone, E aí ele, enfim, tentou colocar ali nas pessoas que ele não gostava muito, nas pessoas que ele entendia que, que tinham votado nele ou que tinham potencial para votar nele. Achei curioso ele não colocar a pulseira na Vanessa. Ele tenta, é, ao mesmo tempo que ele é, é, tenta armar ali contra ela, ele não, não quer um, um debate direto com ela. Aí o Juninho foi o mais votado do grupo sem pulseira. A Isabelle e a Alane ficaram empatadas com três votos. E a líder Fernanda desempatou, colocando a Alane no paredão. Daí depois teve o voto secreto, que, é, é, enfim, elegeram lá a Isabelle e o Marcos como os mais votados. O Marcos, infelizmente, ganhou uma prova bate-volta. E assim foi. Então o paredão: Beatriz, Juninho, Alane e Isabelle. Tem bastante coisa para falar disso. É... O que a senhora achou dessa formação? Eu gostei bastante da dinâmica, Bárbara. Eu gostei. Eu acho que a gente não pode dizer que eles não tentaram, né, quando eu digo eles, a direção, fazer algo diferente para pegar tanto o público de surpresa quanto os participantes e, quem sabe, colocar pessoas que ainda não passaram pelo paredão ali na Berlinda. É que a casa está condicionada a sempre colocar os mesmos, né? mas pelo menos houve uma tentativa ali exatamente acho que tanto acho que todos esses, esses quatro já tinham passado pelo paredão acho que o Marcos ainda não né mas e aí ele se livrou no... o Marcos também o Marcos já tinha ido já né já, já já mas acho que foi foi interessante assim a senhora gostou da justificativa da Fernanda para indicar a Beatriz eu achei que ela foi bem né eu achei que é, realmente a Beatriz se passou naquele momento quando ela deu o alvo né a Beatriz ainda não tinha tido um grande problema com a Fernanda e tal. Só achei engraçado quando ela falou desrespeito, né? Logo, ela que, que já falou tantas coisas pesadas e tal, a palavra desrespeito ali. É, eu achei engraçado, mas gostei da justificativa no geral. É, eu, eu vinha reclamando bastante da, da Beatriz pela falta de história dela no, no jogo. E acho que esse excesso dele nessa situação, né, do fato dela ser confrontada e responder com muita eloquência, com muita, né, exagerada do, do jeito que ela é no ao vivo e nas provas e ne, nas festas e tudo mais. Eu achei interessante, eu acho que a Beatriz por conta dessa briga com a Fernanda ali, que ela já tava com ranço por conta da história da perna, da da Alane e tudo mais, eu acho que isso começa a criar uma narrativa, uma história para a Beatriz dentro do jogo, porque até então tava tudo muito em torno da popularidade dela aqui fora por conta do jeito, por conta daqueles vídeos dela no Braz e tudo mais. Então agora começa a ter de fato a Beatriz no BBB. Também acho. E acho que essa história tem potencial. É, desses emparedados todos aí, né? Eu vejo a Isabelle com uma história que ainda pode crescer ali com o Davi. Essa história é traição, não é traição, vai jogar com quem? Acho que é muito interessante. A Beatriz, junto com a Alane, com todas as outras fadas ali, numa rivalidade muito boa de se acompanhar, né? Contra a Fernanda, contra a Pitel. Eu acho até que, que, entre esses emparedados do Juninho, por mais que ele tenha uma história hoje, é uma história que tem um prazo de validade mais curto. As outras podem render muito mais. Perfeito. É, uma coisa que chamou a atenção de muita gente foi o fato do Tadeu ter se negado a falar quem era possível votar para quem perguntava. Eu achei isso muito esquisito, eu não lembro disso ter acontecido outra vez, mas eu também tenho uma memória horrorosa. É, porque o normal é assim: pô, Tadeu, quem, quem, em quem que eu posso votar mesmo? Normalmente ele falaria, ó, oh, estão livres para voto. Esse, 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 esse. Por uma decisão que eu não entendi direito por quê, ele falava quem não podia ser votado. E aí. Porra, muita gente ainda na, naquela casa, o, o, a, forma, a divisão dos quartos tinha acabado de ser feita, então ninguém tinha muito fresco na memória o que, que era, e muita gente achou que isso acabou é, é, tirando a Vanessa do, desse paredão. Porque se ele tivesse falado, talvez o Michel, talvez outras pessoas tivessem votado na Vanessa e com isso ela fosse para o paredão. A senhora entendeu que esta, esta nova regra aí de, de, de top secret? Do Tadeu não falar quem podia ser votado beneficiou a Vanessa? Eu acho que o Tadeu poderia ter falado, mas não acho que a responsabilidade é dele. Acho que a responsabilidade é dos participantes que estão dentro de um jogo e que tem que saber quem é que pode ser votado ou não. Acho que também é muito fácil usar como desculpa ou esqueci e tal, porque não queriam se comprometer, né? Se posicionar é. votando na Vanessa porque tem medo dela, da popularidade, enfim. Então eu acho que a responsabilidade não é do Tadeu. Mas claro que a gente questiona e fala, poderia ter dito, né? Se já foi falado em outras temporadas, se já era muito comum o apresentador lembrar quem tá ali pra voto, por que não? É, acho que, acho que poderiam explicar o porquê, né? Eu não, eu não consigo, não, não me ocorre o porquê não falar, sabe? Não, não tem nenhuma eu lógica. Eu acho que... Eu não sei se foi uma orientação, mas a impressão que eu tenho é que o Tadeu também tava muito perdido. Às vezes acho que nem ele lembrava. Quem é que estava disponível? estava é teve... na tela, é, te... mas eu não sei se quando ele tá olhando para a câmera aparece para ele ali o, na a tela os nomes. Não sei porque teve até alguém que foi votar. Eu não lembro se foi. O... Agora eu tô perdendo a quem interessa calar. A Desculpa, Bárbara. é que me ligaram. É, eu não lembro se foi o Bin Laden que deu um voto. E aí falou, eu votaria em tal pessoa, mas não vou votar nessa pessoa hoje. E aí o Tadeu pega e fala, você tem que justificar. E ele fala, não, mas eu não vou votar nela. Ou seja, o próprio Tadeu estava perdido ali. Ah. É, e é uma impressão que ele tá perdido sempre. Acho que essa temporada tá puxada o Tadeu. Tá, não tá muito boa, mano. Não tá muito boa, infelizmente. E isso acaba. A temporada tá tão boa, né? Ele tá destoando mesmo. Ele tá, tá dando uma distoada. É... Deixa eu ver aqui. Ah, e a Isabelle acabou se ferrando por conta dessa. do negócio que ela não gosta nem de, de que as pessoas vejam ela assim lá dentro, mas que ela, quando não podem votar no Davi, votam nela para meio que doer no Davi ou alguma coisa, ou para ela ficar ligada e parar de andar com o Davi, parar de falar com o Davi, parar de... Então teve o voto tanto da Yasmin quanto do Rodriguinho, que eles justificaram dessa forma, né? Que eles falaram: é, não tem tu, vai tu mesmo. Depois eu vi até um vídeo do Rodriguinho desenrolando um pouco mais esse raciocínio dele, que ele, né, ele quer falar com a Isabelle de que de que ele vai tê-la como alvo, se ela continuar na visão dele jogando com o Davi e tudo mais, o que eu acho que nem é tão verdade assim. Mas essa enfim, sobrou para a Isabelle pura e simplesmente porque ela não vira as costas para o Davi. É, é, um, é, um, é uma jogada curiosa, isso. É, é um, uma situação curiosa no jogo, né? É, o elenco não tem. É, tudo é o Davi. Aí quando o Davi não está disponível, vai para quem é mais próximo do Davi. Agora, eu acho também que já passou da hora da Isabelle tomar uma outra postura assim no jogo. É, por mais que ela se posicione e tal, eu acho que ela tem que ir para cima dessas pessoas. Falei, ó, por que, que vocês estão votando em mim? É, eu tô com o David, né? mas eu não faço as coisas que o David faz. Ou então dizer mesmo, não jogo com o David e, e romper logo essa aliança, porque uma hora parece que joga junto, outra hora não joga junto, acho que é só quando é conveniente. É, eu acho que também fica difícil para a casa entender qual que é a posição da Isabelle. Porque por mais que ela esteja com o Davi, todo mundo se sente super à vontade para falar do Davi com ela. Né? Então, eu acho que também, eu sempre falo que ela se posiciona e tal, mas nos últimos momentos eu tenho assistido e acho que também está um jogo confortável esse. É, para o Davi, joga junto. Para casa, é mais ou menos e aí fica tudo muito confuso, né? Tanto para quem está assistindo como para quem tá lá dentro jogando. Eu, eu acho que a Isabelle, é, ela parecia que ia despontar como uma, uma protagonista no jogo ali. Acho que as pessoas gostam muito dela aqui fora e tudo mais. Ela é carismática, ela é legal, tudo. Só que tá, tá faltando um pouco de ímpeto dela, assim. Ela tá meio planta, na verdade, porque ela fica ali nesse vai não vai ela ouve todo mundo, falta, falta ódio um pouco para Isabel eu acho, sabe, ela, ela acaba até, é, é, por conta dessa pressão social grande ali da galera, né, falar muito mal do Davi e tal, ela até aguenta bem é, de não se virar contra ele, mas ela também fica em cima do muro, né, ao mesmo tempo que ela não se vira contra ele, ela não fica totalmente a favor dele, então ela tá ali, meio que, como a senhora falou, conveniente ali, né, tá... tá tá de férias tá no spa a Isabelle, essa é a minha humilde opinião falta ela descer para o jogo falta, tá faltando ela descer para o jogo um pouco mais assim de, de de se impor mesmo né sim até quando a gente tinha comentado sobre o Mateus que você tinha dito que às vezes a impressão que você tem é que não é que ele está do lado do Davi mas ele faz um discurso que fica bem com todo mundo às vezes eu tenho essa impressão da Isabelle uhum. também perfeito perfeito uhum. até teve um uh... Pra quem que o Davi deu cobra semana passada, que eles ficaram rindo, acho que foi para Giovanna. É, e aí o Davi falou que tinha sido ele. E aí ela falou, nossa, eu não queria saber disso. Nossa, eu não queria saber disso. Tal, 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 tal. Qualquer coisinha ela ela, ela não quer muito se envolver, parece. Tal. Ela quer ter mais certeza das coisas. Tá tá um pouco chato o jogo da, da Isabelle. Infelizmente... É, vamos deixar like aí pessoal vocês que estão assistindo a gente nesta segunda-feira é muito importante o like você sabe que quanto mais likes vocês nos fornecem, para mais pessoas este vídeo chega, também aprove...